Vamos então ao boletim policial desta terça-feira. Na tarde de domingo, a equipe da Guarda Civil Municipal estava realizando rondas em estacionamentos externos e internos do Parque Lago Azul, onde próximo a uma pista de skate, visualizaram três jovens aparentando ser menores de idade, ingerindo bebida alcoólica. Questionadas quanto à idade, as três confirmaram ser menores de idade e ainda que a bebida, uma garrafa de catuaba, uma conhecida bebida alcoólica, inclusive afrodisíaca, era de propriedade de uma quarta pessoa, esta sim, maior de idade. A jovem maior de idade, identificada pelos guardas civis municipais, chegou pelo local confirmando a versão das menores e ainda informou ser responsável pelas três menores. Solicitado o apoio de uma guarda civil feminina para a busca pessoal, onde foi localizada uma outra garrafa vazia desta bebida alcoólica na bolsa de uma das menores. Diante dos fatos, conduzidas as partes ao plantão, onde somente um genitor compareceu, sendo necessária a presença do conselho tutelar para acompanhamento da ocorrência. A ocorrência foi apresentada pelo plantão policial, no plantão policial, onde a maior foi enquadrada no artigo 243 do Estatuto da Criança e do Adolescente, quando diz entregar produtos cuja substância pode causar dependência. Ela, inclusive, foi ouvida e liberada. Na sexta-feira, nós trouxemos uma informação de um jovem no Jardim Hipódromo teria sua moto sido furtada por dois elementos quando este jovem estava próximo à sua residência. Ontem, inclusive, na segunda-feira, trouxemos uma outra informação dizendo que o proprietário da moto, Vinícius Oliveira, estava solicitando nas redes sociais um apoio, né, para que o seu veículo fosse localizado. Eis que, na noite de domingo, ele recebeu um telefonema anônimo onde, do outro lado da linha, alguém indicou aonde a moto estaria abandonada. O jovem Vinícius, então, fez contato com a Polícia Militar, que foi até um local, um beco, próximo a uma igreja, na região do Bom Sucesso. Como informado, a motocicleta estava no local, abandonada e sem emplacamento. Ou seja, o Vinícius acabou recuperando a sua moto, que foi produto de roubo na madrugada de sexta-feira. E o caso que chamou atenção ontem à tarde no setor policial, inclusive envolvendo a participação de vários policiais militares, uma ocorrência realmente que movimentou a tarde em Rio Claro. A Polícia Militar foi acionada por volta das 14 horas desta segunda-feira para atender uma ocorrência de roubo. Na Avenida 18, Jardim São Paulo, local do fato, o proprietário de um estabelecimento destinado à compra e venda de veículos, juntamente com um amigo, foi surpreendido por dois indivíduos. De imediato, eles chegaram fazendo graves ameaças às vítimas, apontando inclusive pistolas para intimidá-los. Posteriormente, foi constatado que se tratavam de armas de brinquedo. Foram subtraídos do proprietário do estabelecimento um aparelho celular da marca Apple, além de um saco de lixo de cor preta, contendo certa quantia em dinheiro. Da outra vítima, levaram um relógio de pulso marca Apple Watch e um aparelho celular da mesma marca. Os autores dos roubos fugiram, tomando para o destino o bairro da Jardim das Paineiras, em nossa cidade. Nas proximidades do estabelecimento, foi localizado pelos PMs um dos aparelhos roubados, pois um transeunte informou que viu quando três ocupantes de um veículo atiraram um celular em via pública. No relógio subtraído de uma das vítimas, há um sistema de rastreamento, o que fez com que os PMs chegassem a uma residência no Jardim das Paineiras. Com autorização de um adolescente de 16 anos que estava dentro do imóvel, os policiais militares encontraram vários objetos, além do relógio furtado. O adolescente não soube informar aos policiais quem teria deixado os objetos naquele local, que posteriormente foi identificado como sendo dos autores do roubo, numa tentativa de dificultar a identificação dos mesmos. Ainda de frente ao local, uma jovem de 21 anos se apresentou aos PMs dizendo ser moradora da residência e que naquele momento retornava do trabalho, informando que nada sabia do ocorrido. No mesmo instante, um veículo passava em frente à residência e o condutor do mesmo chamou a atenção dos policiais. E o automóvel foi seguido e o motorista de 20 anos foi abordado nas proximidades. Os policiais informaram que o condutor confessou a autoria do roubo,
juntamente com mais outros dois elementos, inclusive identificados por ele. O veículo utilizado para a prática do crime, segundo informou este elemento, foi abandonado no Jardim das Paineiras. A polícia militar conseguiu localizar no mesmo bairro os outros dois indivíduos que participaram do roubo e confessaram também a prática do crime. Conduzidos ao plantão policial, dois dos três indivíduos foram reconhecidos pelas vítimas. Isso porque o terceiro indivíduo envolvido no roubo permaneceu dentro do veículo na ação que originou a fuga dos mesmos. Quando o boletim de ocorrência estava sendo confeccionado, a jovem moradora da citada residência e presente no plantão policial, ela retornava para sua casa e os PMs receberam uma denúncia que ela também teria participado do roubo e que iria deixar o referido endereço, levando a quantia em dinheiro furtada e que, na ocasião, não foi localizada quando os PMs estiveram no imóvel. Os policiais se deslocaram até o endereço e conseguiram visualizar a jovem deixando o local, dentro de um veículo, juntamente com mais duas pessoas. No bairro Recanto Paraíso, o veículo foi interceptado pelos policiais que solicitou ao condutor a sua parada. A jovem confessou estar envolvida no roubo e que estava procurando um lugar para esconder o dinheiro que foi roubado e que estava com ela naquele momento. Os quatro elementos envolvidos nesta ocorrência foram presos em flagrante pelo delegado de polícia, sendo que o aparelho celular e o relógio subtraído de uma das vítimas foi devolvido ao seu legítimo proprietário. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.